Boa noite a todos. Marcos Novaes, presidente da Copercom, toda a diretoria que compõe essa tão importante instituição, minhas senhoras, meus senhores, senhores empresários, eu queria, primeiramente, agradecer a todos aqueles que fazem a Copercom, no nome do Marcos Novaes, por esta lembrança de uma pessoa que, afinal de contas, já faz alguns anos que está fora da política e que vê no reconhecimento da população, no reconhecimento de todos aqueles que nasceram, moram, vivem e vão nascer no Ceará, o seu maior prêmio, a sua maior realização. É importante para mim estar, e estou honrado de estar ao lado nesse prêmio, de pessoas como meu grande e velho amigo Assis Machado, do Beto Studart, dos dois agraciados que eu estou vendo aqui essa noite, e só o fato de estar ao lado desses dois já é para mim uma grande honra e uma grande alegria. Eu fui governador, como todos sabem, por 12 anos, a partir de uma iniciativa que tem um pouco a ver, e eu falei com o Marcos, com essa cooperativa que vem despontando e crescendo no estado do Ceará. Foram alguns empresários, na sua maioria naquela época, jovens, que resolveram olhar o Ceará, olhar a sociedade ao seu redor, não apenas a partir da sua própria empresa, dos resultados da sua própria empresa, mas começar a entender que nós fazíamos parte de um todo. No caso da Copercom, o todo começou pela cooperação, pela associação entre as incorporadoras e construtoras do estado do Ceará, depois se expandindo, e depois esta própria cooperativa se expandindo para outras áreas, como eu vi aqui no filme, fazendo e cooperando com a série de instituições importantíssimas no estado do Ceará. Essa é uma visão fundamental, uma visão que não é sempre tão óbvia e tão comum em todos os estados brasileiros, principalmente na nossa classe, nós empresários, que temos, em alguns casos, em alguns setores, em alguns estados, o vício de estar olhando apenas para o seu próprio umbigo, para os seus próprios interesses, sem perceber que nós somos uma consequência daquilo que acontece ao nosso redor. Então, nós fomos um pouco a consequência de um grupo como esse, que, alguns anos atrás, começou a se reunir numa época em que nós não tínhamos muita liberdade, era uma época do período autoritário, e que nós tínhamos um Ceará triste, desanimado, com autoestima voltada para baixo, em que só se falava do Ceará pelas suas mazelas, pelos seus problemas, pelo seu atraso. E esse grupo de empresários resolveu começar a conversar, não apenas, no início, até apenas sobre o nosso futuro, mas em seguida, logo em seguida, para o futuro do próprio estado do Ceará, da terra que nós vivíamos e queríamos desenvolver. E daí, nós, naturalmente, sem ter nenhum planejamento de médio ou longo prazo de alcançar objetivos específicos, nós fomos entrando na vida pública e acabamos entrando na política partidária e entrando no, sendo levado ao governo do estado do Ceará. E aí, eu gostaria, se me permite, presidente, 3 minutinhos,
que nem sempre a gente tem uma oportunidade como essa para relembrar e tentar fortalecer uma ideia que nós tivemos, um ideal que nós tínhamos e ainda temos de um futuro do Ceará de sonho, o Ceará de um sonho, mas um sonho perfeitamente atingível. Nós achávamos e percebíamos que o Ceará desse sonho tinha que ter um projeto baseado em três pilares fundamentais. Um, e naquela época mais do que nunca, a democracia. Entender que não há desenvolvimento, e principalmente desenvolvimento por parte dos mais pobres e mais fracos, não só em termos de Estado, dos estados do Nordeste, os estados mais pobres, mais enfraquecidos da Federação Brasileira, mas em relação à própria vida, em própria sociedade, das classes mais pobres, menos favorecidas, com menos direito à voz, se não fosse a implantação de uma verdadeira democracia em que houvesse o direito e o respeito ao contraditório. A ideia da convivência entre contrários, a ideia de nós podermos viver harmonicamente, cordialmente, num ambiente em que pessoas tivessem ideias diferentes e, às vezes, diversas das nossas. A ideia de que se poderia viver e deveria viver numa sociedade em que tanto as classes menos favorecidas, mais pobres, quanto as comunidades menos favorecidas, mais pobres, e os estados e as regiões teriam direito à voz, teriam direito à vez e teriam direito a se manifestar, seria fundamental para que o estado do Ceará, um estado pobre, enfraquecido e deprimido, pudesse ter vez e voz num cenário federal em que a centralização era a marca. Outro pilar importante, que de uma maneira ou de outra vem casado com a democracia, o pilar da cidadania, que cada cearense, cada brasileiro, é claro, mas cada cearense, no nosso caso, tinha direitos e deveres de ser cidadão. Tinha que ter a consciência da sua cidadania, que era um ente social, que participava de um grupo e de uma comunidade e que tinha que se submeter a vários deveres, que tinha que prestar vários deveres com essa sociedade e que tinha o direito de exercitar todos os seus direitos. Quando a população toda educada, e educação é fundamental para o direito da cidadania, para o exercício da cidadania, quando a educação levasse a que a todo cearense tivesse a perfeita consciência da sua cidadania, o direito aos serviços públicos de qualidade, ao direito de uma saúde de qualidade, ao direito da proteção pela sociedade contra a violência ou contra qualquer tipo de arbítrio, um direito a uma justiça que acompanhasse e regulasse a vida e eventuais atritos entre os cidadãos ou entidades. No dia que essa cidadania fosse completa em todo o cearense, nós finalmente poderíamos ter um Ceará melhor. E depois que esse projeto, essa ideia, tivesse a ideia, a clara consciência também, que nós éramos governo, nós não éramos o Estado. Nós tínhamos olhar o governo como uma transição temporária e fugaz de um projeto de Estado. Um Estado que tinha vida longa, permanente e, se Deus permitisse, eterno, mas que nós tínhamos que olhar, enquanto governantes passageiros,
para o Estado, que nós estávamos olhando e tínhamos que projetar o nosso governo, não para aquele momento, não para a nossa glória pessoal, não para qualquer tipo de enaltecimento pessoal de cada um naquele momento ou naquelas circunstâncias. Nós tínhamos que olhar e ter ações para a volta, para o redor, para o objetivo de construir um Ceará do futuro, um Ceará que tivesse, naquele momento, alicerces sólidos para construir uma sociedade realmente justa e duradoura e consistente. Essa visão e essas visões é que basearam esse projeto. E esse projeto precisa de algumas percepções. E uma, e é importante, que muitos chamam de humildade, mas não é de humildade. Eu até que não sou um cara muito humilde. Mas é uma visão de história, que nenhum de nós é um elo isolado. Nós fazemos parte de um processo. Meu governo, minha vida, minha história, faz parte de alguma coisa que foi construída anteriormente a mim, e anteriormente a mim, com seus erros e acertos. E eu sou consequência direta, ou meu governo, ou a minha vida, ou a minha empresa, dos erros e acertos de quem vieram de trás. Nós somos, enquanto governo, apenas parte de um processo de construção histórica. E dentro desse processo de construção histórica, aquilo que estava atrás, nós vamos olhar para frente. E aquilo que nós olhamos para frente, nós só esperamos que seja cada vez melhor do que aquilo que nós fizemos no passado e do que nós tentamos construir no nosso momento fugaz de governo e de poder, tentamos construir melhor. O importante, e é isso, me perdoe ter falado um pouco demais, mas o importante, e eu queria deixar aqui, nesse momento, essa lição que eu aprendi durante esses 12 anos de muita luta, de erros e acertos. E até repetindo uma frase do cotidiano que eu ouvi do meu sogro, pai da Renata, minha mulher, e vocês todos conhecem, o Edson Queiroz. Um dia eu, recém-casado, começando a minha vida, cheguei na casa dele, jantando na casa dele, ele notou que eu estava muito cansado, exausto e meio para baixo. E ele disse, o que, que houve? Eu disse, hoje nada deu certo. Tudo deu errado. E ele olhou para mim e disse, olha, aprenda uma coisa. Toda vida que você chegar em casa, botar a cabeça de noite no travesseiro, cansado, e dizer... Hoje, no apurado foi zero. Antigamente falava o apurado foi zero. Mas eu dei um duro, desgraçado. Eu me esforcei para burro, dei o melhor de mim. Então, eu estou feliz porque eu lutei. Isso eu trouxe essa lição, essa frase para a minha vida toda. E eu trago um pouco agora essa lição em relação a falar um pouco da minha experiência do governo. Fiz... Nós, e não foi eu, foi um grupo aqui, tem o Assis, tem o Luiz, tantos outros que fizeram parte desse grupo, alguns que já se foram. Nós fizemos o que havia, trouxemos o que havia melhor de nós para o governo do Estado. Lutamos muito para melhorar e alcançar esses objetivos sem nunca deixar nem abrir mão desses três princípios que eu acabei de falar. Brigamos muito, podemos não ser e nem pretendemos ser os melhores, mas nós demos o melhor de cada um de nós. Se cada cearense, se cada brasileiro fizer sua parte bem feita, com amor e dedicação, tenho certeza que nós vamos construir a melhor sociedade do mundo. Muito obrigado mais uma vez.